E aí, pessoal, Wordep Zero na área. Beleza, galera? Seguinte, mano. Eu vou estar sempre avisando agora aqui no canal quando algum jogo estiver na promoção, que geralmente é aquela promoção de 40 centavinhos, mano. E a promoção de hoje, por tempo limitado, então assim, você vai ter que correr. Pega, acessa o link da descrição, corre lá e já compra. Por 40 centavos, o jogo O Espetacular Homem-Aranha, The Amazing Spider-Man. Mano, esse jogo aqui é um jogão da Gameloft, um clássico. Está apenas 40 centavos, galera. E tá todo em português. GG, show de bola. Então corre lá, o primeiro link da descrição. Vou estar sempre avisando vocês. E fiquem atentos que vai ter gameplay aqui no canal. No mais é isso, galera. Tamo junto. Eu fui!